todos os anos nós sabemos, há sempre um personagem que é homenageado pela Real Academia Galega para ser comemorado o Dia das Letras Galegas. É a valorização dos autores e autoras, estimular o idioma nacional. Quando eu falo nação, eu falo Galiza. Temos o decreto Figueira Valverde, na qual adotam-se uma normativa, uma norma ortográfica, que é basicamente uma cópia do modelo castelhano. Alguém tem dúvida sobre isso? Não, né? Fora isso, um trabalho que é feito em cima da dialectologia e não da norma culta, e não da linguagem culta. Então você faz um estudo de campo de vários lugares e adota-se uma postura feita, né, cuja liderança do Instituto da Língua Galega era uma pessoa que nem sabia falar galego, que era o Constantino Garcia, asturiano. Alguém sabe de alguma publicação dele? Não, eu não conheço. E pronto. E todo um alinhamento político que é feito de pessoas que estiveram sempre alinhadas ao regime, financiadas pelo governo, né? Recebiam salários do governo. Pronto, nós temos então uma norma baseada numa ortografia castelhana. Como, por exemplo, dígrafos como o LL, que teriam a mesma função que o nosso dígrafo LH. É uma opção que se faz espelhada no castelhano. Ok. O meu nome, por exemplo, o meu sobrenome, Christian Salles. Como que vamos pronunciar? Salles ou Salles? O duplo L é como se fosse um L. Mas se você pensa a forma castelhana, você vai ler Salles. Antão Vilar Ponte. Né? Pronto. Uma pessoa que não conhece Antão Vilar Ponte realmente não entende nada sobre o galego. Então fica a dica. Fundação da Real Academia Galega, Irmandades da Fala, etc, etc. Antão Vilar Ponte, também o Vilar dele era com dois L's. Mas não era Bilhar, era Vilar. Agora vamos para a homenageada desse ano, Luísa Vilalta. Na pronúncia galega, ou na pronúncia de muitas falas do norte de Portugal, o betacismo, vamos falar, vamos entender como Bila, Bila Alta, porque tem um duplo L o nome dela, mas é Bila, não é Bilha. A confusão dessa ortografia castelhana é que uma mentira falada várias vezes acaba virando uma verdade. E as pessoas, de tanto aprenderem erroneamente um dígrafo castelhano, temos também um problema de glossia e um problema realmente da perda de falantes, né? O ensino obrigatório do castelhano na Galiza. Aí vem a confusão. É Vila ou Bila ou Bilha? Porque tem um duplo L. Mas é um apelido, um sobrenome galego. E existe na toponímia vários lugares, inclusive em Portugal, com o nome Vila Alta, um lugar, uma aldeia, uma vila, que foi nomeada assim por ser um lugar, num outeiro, um lugar alto, Vila Alta. Então, Cristo também, aí também há um apelido, um sobrenome, Vila Alta. Né? Mas observe bem como que uma pessoa faz uma narrativa do próprio documentário da Real Academia Galega. E aí, olha o problema de ensinar uma ortografia que não é galego-portuguesa. Achegar-se à vida é a obra de Luísa Vilalta, de Luísa Vilalta, de Luísa Vilalta, de Luísa Vilalta. Perceberam? A locutora, né? A pessoa que faz a narrativa do documentário, ela fala Bilha, porque ela está aprendendo uma ortografia castelhana. Então, ela entende que o duplo L tem que se fazer como se fosse o nosso dígrafo LH. Ela lê Vilha e não Bila. Então é isso.
primeiro lugar, parabéns à homenageada. Em segundo lugar, meus pêsames à Real Academia Galega, porque agora ela está colhendo todos os frutos dessa árvore envenenada. Bila alta, não é bilha alta.